esse não é um filme como outro qualquer. De tamanho, de dimensão, esse é um desafio bastante bacana, assim, bem grande. Mesmo, né? Que nós não temos diariamente isso. A gente foi descobrindo o tamanho do filme à medida que a gente foi chegando perto realmente da filmagem. And yes, it is a visual effects film, has a lot of effects. And I knew that it was very ambitious. A gente tem uma equipe enorme de maquinárias elétricas de produção que se revezam montando e preparando as coisas. Então a gente meio que não dorme, né? And then the adventure started. Foram momentos difíceis que você passou aqui nesse set de filmagem com o Vitor. E esses personagens que ficam no umbral, eles perdem o parâmetro também de como até mentalizar a figura deles. Até chegar esse resultado aqui, a gente ficou junto várias vezes, né? Teve um dia que ficamos 7 horas quase na cadeira. Deixa eu ver, André. Muito bem! O Renato Curieto está ensaiando há quase 5 meses já, é uma dedicação incrível. Você fazer o que você gosta é muito bom. E eu vi uma coisa aqui muito legal, o amor com que cada um de vocês está fazendo esse trabalho. Eu tentei usar isso como guia. Muito obrigado a vocês. Eu curto muito o fato de que os atores estão realmente apaixonados. É muito bom ver quando a pessoa curte o que está fazendo, né? This is a difficult film and we just have to have certain things. I mean, number one is a crew that you can function with. I mean, that's why as well, for example, I did bring my operator and my focus puller, especially my focus puller and my dolly grip, Scott Drinan. Estamos em Toronto, mais uma sessão de pós-produção da Intelligent Creatures. Tem muita gente trabalhando. A cada cena que a gente vê a cidade, nosso lar, todos os conceitos crescendo, ainda tem alguns ajustes para serem feitos, mas no fundo a gente sempre confiou. E essa confiança levou a gente à frente. I am taking this matte painting and putting it behind him. And then we're gonna put movement in the clouds. And we're gonna add more birds and add smoke drifting through the whole thing. Hoje em dia é muito raro uma produção ter a chance de ter uma orquestra sinfônica gravando sua trilha. Mais raro ainda é ter a possibilidade de ter uma trilha concebida por Philip Glass. Nosso lar tem uma mesma. A história de Nosso Lar é uma jornada de superação, uma jornada de amor, é aprender a amar ao próximo como a si mesmo. Em setembro é hora de se apaixonar por essa história, é hora de vivenciar, aprender e curtir junto com o Dr. André Luiz. A gente espera vocês lá. Seja bem-vindo!